Olá pessoal, tudo bem? Estão me ouvindo? Deixa eu ver aqui, imagino que sim. Qualquer coisa, me contem aqui no chat, eu vou esperar vocês me darem um retorno sobre imagem e som. Estão me ouvindo bem? Boa noite, Daniel, Raíssa, Jeane, Jéssica. O Márcio, a Aline, a Inês, Maria Jesus Oliveira. Como? <laughs> Maria Clara também tá aqui com a gente, a Dalgiane, a Albanita, a Laísa, a Isa, Rímiles, a Isa. De novo, <laughs> por aqui tudo certo. Ah, então tá certo. Perfeito pra Maria Clara, ok pra Van ouvindo bem a Gabi. Boa noite, Felipe. Tudo certo para Carol. Chegou a Ludi. Não se esqueçam do like vocês aí que estão lendo a Maria Clara e me ouvindo também. Por favor. E não se esqueçam que saiu o vídeo hoje no canal Resenha Fresquíssima de um livro que eu terminei, acho que foi semana passada. E já está aí para vocês a recomendação em vídeo, tá? um livro muito bacana da literatura sul-coreana então não deixem de assistir porque vocês sabem resenhas são sempre aquelas mais difíceis de chegarem aos leitores né aos espectadores então são conteúdos aí menos assistidos infelizmente mas eu considero a base de um canal literário então continuo fazendo com certeza porque eu adoro esse momento único exclusivo para a gente falar somente sobre um livro né todo o palco dele então hoje o vídeo que saiu no canal é sobre minha filha, o livro de Ken Reedin, ok? É, além disso, antes de irmos, à nossa pauta de hoje vou fazer já os dois convites para os próximos dois meses. Mês que vem leremos Amada da Toni, Mor Toni Morrison, tá? Que é esse livro aqui. E em junho o Senhor das Moscas do William Golding. Ambos clássicos. Vocês sabem que a gente adora ler um clássico por aqui em conjunto né porque é sempre o burburinho daquilo que muito já foi discutido mas claro que a gente pode continuar discutindo ainda mais em conjunto, certo? Então feito aqui os convites para os próximos meses é, vamos hoje a discussão da metade da nossa leitura conjunta desse mês que é a Helena de Machado de Assis e aí gente. E aí, gente? <laughs> eu tô achando sensacional que os chats estão em polvorosa, que vocês estão discutindo teorias e interpretações e dúvidas e possibilidades. Machado é isso, e Machado. Eu não sei porquê, mas tá me surpreendendo positivamente falando porque eu não pensei que eu fosse questionar o meu pódio Machadiano. Olha só, esse livro está entrando para meu pódio. Eu só não sei se. Aí eu preciso ler até o final, né? Vamos ver. Eu só não sei se ele vai superar em gosto, né, em tamanha é, empolgação de leitura, Dom Casmurro. Acho difícil. Mas ainda assim eu estou gostando muito desse livro, tá? E vocês, como vocês estão sentindo o livro até esse momento? Me contem aqui, contem para o pessoal que está acompanhando o chat também. Quero muito saber o que vocês estão sentindo do livro, embora vocês estão muito presentes nesse mês lá no nosso chat do Telegram, nos nossos chats do Telegram, então eu já sei um pouquinho do que estão é, sentindo. Tá com delay, Bru? Ou tá, tá tudo certo? O povo tem muito medo do clássico. Eu lembro quando nós lemos Crime e Castigo juntos, isso se desfez completamente logo nas primeiras páginas, pra galera que estava com medo, receio de ler. A Lud tá indicando comprar o livro desde já, porque a Amazon está com previsão de dois meses. Não sabe as outras lojas. Isso não estava antes, talvez por conta de estoque, talvez porque tenha acabado o estoque, né? Se não me engano, foi isso. Não sei se é realmente. Mas se tá dando bastante tempo, é por conta de estoque, provavelmente. É, tem estante virtual, não se esqueçam da estante virtual, nós temos o cupom de desconto 7 Mel Ferraz ou Mel Ferraz, com dois L's, não se esqueçam. Então vocês podem encontrar por lá também. Fora o site da editora a Companhia das Letras, tá? Lá não temos cupom, infelizmente, mas pelo menos na estante virtual temos. Maria Clara já terminou... Laíssa tá amando... A Lud também... Carol... A Carol disse... É meu primeiro livro do Machado, mas tô adorando... Olha só... É, o o Bras Cubas é o preferido da Virgínia, né? É o preferido de muitos, né? Ele é bem queridinho, assim... No, no pode, sempre consta... É, a Vân disse... Vontade de não parar... Simples... Não dá mesmo vontade de parar... É... Eu estou amando, é um vira páginas mesmo, não dá para largar E ele é, ele é curto até, né? Eu acho que nossas metas estão tranquilas, não estão, pessoal? Vocês estão sentindo que tá puxado? Eu assim, eu tô sentindo bem uma tranquilidade para ler, sabem? Difícil parar a leitura para seguir o cronograma. <laughs> Mas não soltei a mão, Vanessa disse. Eu sei que muitos de vocês já soltaram, como a Maria Clara. Faz um tempão, né? Que a Maria de Jesus Oliveira comentou aqui, que já leu faz um tempão. É, tem uma galera que leu recentemente, leu com a Isa do Lido Lend, uma querida, que tá num projeto de leitura de Machado de Assis. Ah, e também quando saiu antes, né? O livro, o livro até que é recente, então tem bastante gente que tá indo a é essa obra que antes não era tão comentada assim, embora qualquer obra do Machado seja bastante comentada, né? É, mas isso comparado com Bras Cubas e Dom casmurro principalmente. Uh, então tem bastante gente que já leu já leu na, na adolescência também né e eu tô achando muito interessante testemunhar esse reencontro, essa releitura, isso é sempre muito bonito. Ainda mais em conjunto. é meu primeiro Machado estou amando, a Lu comentou aqui no chat. Esse livro tá um baita novelão, meu lado fofoqueira tá vibrando de alegria. E você sabe, Érica, que eu não costumo gostar tanto, assim, de no novelões. Eu não sei se eu tô numa época em que calhou de eu estar é, querendo mesmo esse tipo de leitura, precisando. Não sei se precisar é a palavra muito forte, né? Uh, mas eu tô adorando isso. Mas é claro que pode ser também é, uma maestria do próprio Machado, né? Em conseguir nos proporcionar um novelão... Que seja bem escrito, bem construído. Eu acho que tem algumas artimanhas, alguns artifícios ali, internos à escrita, da, da construção da obra, que pode responder a isso, né? Porque são artifícios muito bem postos e construídos, então vieram a calhar, sabem? E dão certa profundidade também. É o exercício da leitura, não necessariamente ao conteúdo, à história, mas ao exercício da leitura. Porque ler Machado de Assis é sempre um exercício e um exercício muito do maravilhoso. Pois é, o Marden comentou algo aqui no chat que eu acho. Sensacional da gente pensar um pouco juntos. Vocês andaram comentando sobre isso um pouco até nos chats, mas também temos que trazer aqui para live, claro, de 50% da nossa experiência, que a Helena para mim ainda é um mistério. E eu não sei vocês, mas a única coisa que eu sei de Helena assim que eu posso afirmar é que o seu sorriso é estudado, como nós temos citado na página 131. Então o seu sorriso é Estudado, o narrador usa essa palavra. Estudado. Parece-nos então que Helena estuda, calcula todas as suas reações para que disso venha uma relação social ou relações sociais que lhe caibam melhor. Me pareceu. Agora, se é manobra do narrador para nos fazer pensar dessa forma, não sei. Eu acho realmente que ela é muito esperta. Vejam que ela não tem nem 17 anos. Na meta do dia de ontem, é, o Estácio comenta: "Ela não fez nem 17 anos. Ela tem 16 anos, mas é muito esperta." O que nos faz também é, questionar o passado dela, que até então não sabemos ao certo. Não sabemos direito sobre a mãe dela. Não sabemos qual era a condição antes de ir para casa de Estácio. E da tia. Então, eu acho, tá? Vocês até tentaram me responder a essa dúvida, enfim, no chat, porque eu acho um pouco inverossímil isso. De por mais que tenha tido um testamento no qual o patriarca diga eu quero que seja assim, e ponto final, e instantaneamente deem afeto a essa pessoa. Eu acho muito difícil que isso aconteça, sim, que aconteça, tudo bem, isso eu não acho difícil, como já aconteceu. E ok, verossímil, mas eu acho muito inverossímil que as pessoas do entorno e principalmente a família né, não vá a fundo, que essas pessoas não vão a fundo de saber do histórico dessa garota, para saber quem é ela. Não que isso fosse impedir-lhes de recebê-la, talvez, porque houve o testamento. Mas ainda assim, pode ser que coisa do passado, que a bagagem dessa desse novo membro na família pudesse interferir na, na posição social dessa família perante a sociedade. Então, eu acho meio estranho. Mas eu explico um pouco isso é, pensando a construção de um romance. Porque o romance machadiano é muito calcado, pelo menos esse, é, nos mistérios, tá? Até isso reflete um pouco no modelo de consumo desse conteúdo. Folhetim tem que prender o leitor, deixá-lo curioso e blá, blá blá Ok, então tem que ser misterioso, mas ok, tem isso. Só que eu continuo não gostando tanto, entendem? Porque faria muito mais sentido eles irem a fundo desse histórico, desse passado, essa bagagem da garota. Agora, eu sei que vocês, alguns, não concordam comigo, tá? <laughs> e tá tudo bem. Deixa eu ver aqui o que vocês estão comentando no chat. André, como as falas de Helena são melhores construídas. É, ela não é bobinha como o Estácio. O Estácio parece realmente mais ingênuo do que ela. Ou mais. Gente, eu não consigo desassociar da imagem desse personagem a palavra deslumbrado tá ou romântico se vocês quiserem mas ele é muito deslumbrado né com muita coisa sobretudo aí com a presença da irmã e o que ela tem a, enfim dá para ele em termos de companhia de possibilidades sentimentos basicamente As mulheres naquela época já eram consideradas maduras com essa idade. Sim, lembremos que se casavam muito novinhas ainda. Com certeza, Maria. Mas ao mesmo tempo, é, tem isso. Mas a fala do Estácio, tudo bem que ele quer impedir de qualquer maneira esse casamento. Mas a fala de Estácio já indica que a idade pode nos fazer pensar. Podia fazer eles lá atrás pensar em maturidade ou imaturidade. Então tem 16 anos. Se a pessoa parece madura, beleza, vão casar. Às vezes mesmo com imaturidade casavam a, por conta de dinheiro, de negócio, porque matrimônio era um negócio. Mas a fala de Estácio nos indica que se consideravam a pessoa imatura, iria ainda mais se tivesse dinheiro, iriam postergar. É o que ele tenta ali colocar como ideia, né? Mas ela não tem nem 17 anos ainda, ela não sabe o que faz. Ela está aí se entregando a um homem que ela mal ama, então ela é muito imatura, não sabe o que está fazendo. Foi é, é, esse é o sentido da fala do Estácio, tá? É mais isso é, dele tentar impedir do que necessariamente, ó, naquela época não se casava tão jovem. Não, pelo contrário, se casava muito jovem mesmo. O Estácio vivendo uma bolha, a bolha dele. Com certeza, sim, sem sombra de dúvidas. Já quero conhecer os segredos da Helena. Essa chantagem do Dr. Camargo, né, Nancy, me fez pensar muito nisso. Eu até separei aqui esse capítulo, já esqueci qual que é o, o número do capítulo, mas é. A chantagem, vamos falar bastante sobre esse capítulo, porque eu achei, assim, ele maravilhosamente bem construído, sério. E eu fiquei, assim, ó, roendo as unhas quando, enquanto eu lia. Mas, eu acho que desde o começo, viu, Nancy, o, o narrador constrói, e eu tô citando bastante o narrador, o narrador, o narrador, porque é uma visão, é uma perspectiva. E eu não sei se vocês perceberam, mas em determinado momento ele fala, não sei se isso, então, não sei. Alguém tem que saber para dizer não sei. Então é uma perspectiva ali, é um olhar, ok? É, mas esse narrador ele constrói a nossa protagonista, bom, título do livro, né? De uma maneira a como já dissemos há pouco, Marlon também falou, a não conseguimos, sabem, deli delinearmos quem, com quem estamos tratando. Quem que é essa personagem? Quem que é essa moça? Por que isso é tão importante, essa pergunta, esse questionamento? Porque com quem ela é ou quem. o que ela já passou em vida, pode ser que isso represente alguma coisa na sua vida atual. Então, sei lá, a origem dela, quem foi a mãe dela, quem ela se, por quem ela se apaixonou, se é que ela não se apaixonou por irmão, meio-irmão e era outra pessoa. Quem é a pessoa na janela da casinha da Bandeira Azul? O que, que é essa casa da Bandeira Azul? O que, que ela representa na vida, na história de Helena? Então, são elementos que não são entregues, não são revelados. É claro que o livro, bom, ele tem que fazer isso. Se ele não fizer, né? Mas é Machado. Vai, vai, vai resolver, vai nos revelar. Mas ele segura o livro, o narrador ele segura essas informações para nos segurarmos também. Assim, é claro que é, nós podemos identificar isso, é, podemos estar consciente desses artifícios narrativos. É, mas eu gosto muito disso, embora eu esteja consciente, embora eu saiba que ah, danado você, hein, narrador, tá me prendendo a atenção, te conheço. Eu acho isso sensacional, eu ainda assim falo, vai, faz mais comigo disso, <laughs> quero mais, tô adorando, é isso, né, leitor Boba é isso, trouxa, toroxa, somos nós. Agora, é, nós temos os finais, né, já que eu mencionei os finais, vá comigo pra página 141, por favor, porque nós temos um final aqui que me deixou até agora, porque não foi resolvido, né, eu... Eu imagino que tenha sido a questão do casamento, do noivado, aliás, da Helena com Mendonça, mas ainda assim. No final desse capítulo, que é o 14, nós temos o seguinte parágrafo. Depois que ele foi viajar, né? O que ele não podia prometer era conjurar o drama que se lhes preparava drama que, enfim, desenvolver-se intenso, funesto. E irremediável, do qual não o consolariam jamais nem as doçuras da paz doméstica, nem as glórias da vida pública. Aí você fica se perguntando, né? Que drama é esse que vai acontecer? Que vai ter como consequência uma intensidade, algo funesto e algo irremediável? Bom, eu imagino que seja o casamento, talvez, ou até mesmo outros desdobramentos disso tudo, né? mas nem as doçuras da paz doméstica, então o casamento dele com Eugênia, nem as glórias da vida pública, ou seja, ele ter decidido é, pela candidatura, por entrar na política, nenhuma coisa, né, a vida privada, nem a vida pública, ou profissional, vai lhes trazer qualquer doçura, né, diante desse drama que vai se apresentar bastante funesto para ele. Então <laughs> É, vendo como ele retornou lá de Cantagalo para andar aí todo, assim no mesmo tempo né antes ele não podia estava preso na carta falando ah é porque a velha não morre ainda né vai demorar para morrer podia morrer logo foi nessa depois para terminar a carta falando ai eu reli que indelicadeza minha né estou até envergonhado o meu amigo né se tivesse tão envergonhado assim, você ia é, queimar a carta e escrever uma outra, excluindo esse parágrafo feio aí. Mas enfim, <laughs> esse final então de capítulo não é a pena, não é a única, exclusividade desse capítulo 14. Né? Em muitos capítulos, se não em todos, nós temos essa vontadezinha que o narrador nos dá de continuar a leitura. Por isso que eu tô vendo vocês falarem que ah, é difícil né, é, parar para seguir o cronograma, para continuar no cronograma, ou seja, não continuar a leitura, não devorar o livro. E eu entendo porque era uma intenção do Machado, com certeza. É. Não havia mais papel, né? Ai, não tem fogo para queimar a, a carta, não dá para queimar, não dá para desistir dessa carta aqui. Ah, a Gabi tá colocando que a Helena vai morrer, socorro! Aí é um drama, funesto mesmo, né? Eu não sei, eu não sei dessa possibilidade. É, eu acho que é a primeira vez que eu vejo uma teoria dessa, na nossa experiência até o momento, né? Nada nos é impossível. Mas qual é a graça em Helena nessa história, gente? Não, vamos, vamos falar sério. Porque ela é um mistério. Então, ela é a graça. A gente quer continuar para saber, descobrir o que, que, que vem dela. Aí depois, se não tem ela, sobra gente, Eugênia. Sobra machos. Com perdão da. Perdão, perdão, gente. Vocês sabem que eu não gosto de. Enfim. Eu sou uma pessoa que fala muito palavrão, tá? Na vida fora da internet, mas aqui com vocês eu tento poupar eles. Mas só tem macho escroto, entende? Palestrinha, o estácio é palestrinha. O Mendonça, gente, dá para desconfiar, né? Assim, é muito volúvel. É uma pessoa que gosta muito da farra pra mudar, assim, rápido. Né? eu desconfio do Mendonça também, embora tá um momento ok, tá lá, só tô observando, suspeitando, mas desconfio, é homem, e é homem machadiano, é homem do, desse século aqui, então, é, uh, sobra quem? ai, qual que é o nome da, da tia, já esqueci? A Úrsula, Úrsula, Sobre o padre, gente, que assim, ele até que é razoável, vai. Ele impõe as coisas, né? Mas porque são dogmáticas, porque ele é. faz parte, ele é, desempenha um papel social na, na, ali na, no círculo, né? De pessoas que conhece. Ele tem que casar a galera, então ele vai impor a Helena, que ela tem que casar. Mas ao mesmo tempo, ele, ele é razoável porque ele, ele sempre. Pergunta o que, que você acha disso, né? Ele perguntou para o Estácio, aí ele, depois ele pergunta para a Helena também, e o que, que seu coração diz sobre isso? Então ele ouve também, né? Eu achei isso legal, eu achei interessante de pensarmos a construção de um padre aqui machadiano. O que, que vocês acharam? Já que a, a falta, eu ia falar a fé das pessoas, mas a falta de fé, a hipocrisia na fé. Na dita fé das pessoas, era um alvo de crítica ferrenha do Machado de Assis, né? Então, eu achei bem interessante. Eu acho que a Helena tá manipulando todo mundo, Felipe disse. Eu também acho. Mas aí vamos ver se é isso mesmo. Na verdade, eu acho que assim, eu vou colocar minha teoria, talvez a mais pé no chão. Não, Eu tenho outras interessante isso não brincadeira eu vou colocar a mais pé no chão que é ela tem um passado ela tem uma bagagem que não é socialmente bem vista talvez por um amor talvez por uma associação a uma pessoa que não esteja numa classe social é considerável pela família dela né que seria considerável pela família dela é, então ela tem um passado social que Deixaria ela decair alguns degraus, sabe? É, sociais. E ela tá tentando esconder isso porque a partir do testamento lhe foi imposto, e é claro que foi imposto, mas é herança, é um, uma posição social bem quista por ela. Enfim, né? Quem que não iria querer algo assim? Uma família, um irmão afetuoso, dinheiro, né? Uh, ainda mais quando órfã. É... E ela tá tentando fazer com que esse passado não interfira no seu estado social atual. Eu acho que é isso. Agora, o quanto ela sabe de seu passado, não sei, porque aí tem uma bifurcação. Pode ser que algo tenha acontecido no passado que faça com que ela não seja realmente filha do conselheiro, então aí isso possibilitaria um romance com, ele, com o com Estácio, se é que ela gosta dele, se é que é ele mesmo o objeto de amor dela, né, amoroso dela. E o outro caminho dessa bifurcação é que sim, ela é filha do conselheiro, mas pera, eu já me perdi. Qualquer outra outra possibilidade tem um amor e também tem o um outro que ela não gostaria, não é ele que ela gosta, é uma outra pessoa e ela não consiga deixar de gostar, né? Porque ela fala que essa é uma fantasia, é um caso sem esperança. E bom, eu acho que Estácio, mesmo que ele não admita para si próprio, ele tem a esperança de que ele seja essa pessoa por quem ela está apaixonada. Tá? Eu acho que ele não admitiu para si próprio ainda. Mas ele vir correndo de volta e se quer abraçar o amigo, o melhor amigo que tá noivando a sua irmã, mostra que ele tá com ciúme. Gente, não tem outra explicação para isso. Né? A não ser que ele saiba mais do que revela o narrador. Mas eu acho, eu acredito que não, porque ele é um panguão. Vocês estão falando de fanfic. A Rosana tá falando pra eu subir o chat, que eu perdi os comentários, mas aí tem várias, vários comentários aqui, pera, tá tudo perdido para mim. Uh... Eu fico chocado que tudo eles contam pro padre. Pois é, né? Pois é. A, a Helena deixa até ele ler a carta dela. Eu achei uma invasão de privacidade. É como se eu desse meu WhatsApp. E... Lê aí minhas mensagens pro Crush. Sai fora. Pô, padre. Não. Tudo bem que pra Helena não é Crush. Não sei. Será que é Crush? A Jéssica Machado brinca com a gente porque os personagens se olham e sabem o que tá acontecendo. O narrador sabe o que tá acontecendo e a gente fica tipo: o que que tá acontecendo aqui? Pois é. Esses olhares machadianos também. Vamos falar a real, né? Não é só o olhar de Capitu, gente. Aqui nós temos vários exemplos de olhares assim que. Uh, dá o que falar. Aqui, ó, a Rosana comentou lá em cima, ela pediu para voltar ao comentário dela. Será que Estácio está apaixonado pela Helena? Ele compara muito ela com a Eugênia. Estranho isso. É muito estra... Muitas coisas aqui são estranhas no comportamento do Estácio em relação a Helena. Então, isso, ele comparar, né? Ele deixar de gostar com a presença a chegada de Helena. Da Eugênia, assim, porque ele estava muito inclinado a esse relacionamento, senão ele nem teria começado esse relacionamento. Tem isso. Ele voltar correndo quando sabe do noivado dela. Ele não querer viajar porque ele está confortável em casa. Oh, que desculpinha, sabe? É porque ele quer ficar do lado da Helena mesmo, a gente percebe isso. Até o comportamento das outras pessoas do entorno revelam isso. Porque o padre, como eu disse, eu tô achando uma figura muito, um personagem muito interessante, porque além disso que eu já comentei, e eu acho que ele tá sacando os sentimentos da, do Estácio, tá? Tanto é que quando ele sai da casa de Estácio, quando ele volta, retorna de Cantagalo correndo, ele olha pro céu e o narrador diz: ele não tá olhando as estrelas. Ele tá rogando. E aí você fica: o que, que ele pode estar tá rogando? Para mim, ele tá assim, pedindo pra Deus, pelo amor de Deus, coloque. Pelo amor de você, coloque juízo na cabeça desse homem. Ele é suspeito pra mim, ele é suspeita Aí depois o homem vai lá falar com ele, né, vai tirar satisfação com o padre. Por que, que você fez isso? Porque você enlaçou a minha meia-irmã com o meu melhor amigo. Não dou o meu consentimento. Ai, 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 ai. É, Nancy, o Estácio me deixa muito incomodada quando fala da Helena, quando fala pra ela também, sim. A Ludi, pra Lud, já ele não compara com Eugênio. Eu acho que ele nem lembra de hoje <laughs> Os olhos dele e o coração parecem estar todos todo Os dois, né? Voltados para a Helena apenas. É, tem isso também, né? Eu não sei se. Eu acho que ele chega a dar alguma. A, é, explicar algumas coisas de Eugênia que ele não gosta. Então, ela é frívola, ela é infantil. Visto, eu acho que a gente pode enxergar como uma comparação, porque ao mesmo tempo que é dado o que ele admira em Helena, que é ela ser assertiva, que ela é ser conhecedora, que ela é ter opinião, né, que é ela ser madura, enfim. Então, eu acho que serve como uma base comparativa, sim. Mas não que ele chegue a falar, ó, oh, ela não é assim igual você, sabe? Bem na cara. Porque, afinal, é como eu disse, eu acho que ele sequer admitiu para si próprio que gosta dela. Mas de é os cliffhangers, né? Que a Gabi disse, o final que a gente tava falando, aqueles finais, são chamados de cliffhanger também, podem ser chamados, né? Enfim, mas aí é, são termos mais é, atuais e da gringa. Uh já vou voltar ao nosso chat. Eu quero que vocês vão comigo, que eu ia falar sobre, ah, esse, esse diálogo que há entre o Estácio e o Padre, quando o Estácio vai tirar satisfação com ele. <laughs> Adorei isso, eu falei, não, o homem não tá indo lá tirar satisfação com o Padre. Pois ele foi. Ah, um, deixa eu ver aqui na página. Eu acho que é no capítulo de ontem. Eu... Cadê, cadê, cadê? Ah, sim, ó. Meu, que hora era um solitário. Aqui, ó. Página 171, no capítulo 18. Ele se vira pro padre e fala: Pois ela é apaixonada por outro. Não posso consentir. Ela gosta de outro, né? E aí ele vai dizer: Talvez ela ache impossível aquilo que é simplesmente difícil. Antes de dizer que ela tem. Ah, ela mal tem 17 anos. Talvez ela ache impossível aquilo que é simplesmente difícil. Peguemos essa frase e vamos analisá-la. Porque pra mim ele tá querendo dizer aqui que. E aqui ele já tá começando a admitir pra si próprio. Talvez ela ache impossível se relacionar comigo, porque eu sou, sou o seu meio-irmão. Mas é difícil. Não sei, não chega a ser impossível, mas é difícil. Difícil eu concordo. É. É difícil. Mas impossível não é, não. Né? Eu a ah, eu leio dessa forma e até esse presente momento da leitura ninguém me tira essa opinião Carlos, né? hum. <laughs> Quase agora engasguei com a água. Caroline colocou outra teoria que eu não tinha visto ainda. Acho não lembro de ter visto vocês comentarem isso. Eu tenho a impressão que Helena já é mãe e tem medo de falar sobre o filho. Bom, o filho não é aquele da janela, porque o filho da. O, filho, o homem da janela não tem idade para ser filho dela, né? Mas ela aí todos os dias, porque ela vai todos os dias. Ela tem a fama da Andorinha? Já não lembro mais qual que é. Vocês lembram o, o, o apelido dela? Ela vai todos os dias de manhãzinha àquela casa. O que, que é aquela casa? O que, que ela vai fazer lá? Quem ela vai ver? Não é não? Pode ser que tenha tido filho, sim. Pode muito bem ser que tenha tido filho. <laughs> tá vendo? A gente não sabe de nada da bagagem da menina. É, tchá, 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 Andorinha viajante. Ela vai só ali do lado, mas ela é viajante, né? Ela não pode sair da casa porque saiu da casa, ah, já passei demais, não é mulher benquista, não. Porque aí foram falar, né, da língua nos dentes é, pro Mendonça, ele tava nas nuvens. a gente, vamos comentar sobre esse teor romântico do livro, já vamos lá isso. Ele tava nas nuvens, literalmente, não, não é literalmente, mas quase isso. Aí veio alguém com um alfinete... Sabe aquele alfinetezinho, assim, e... Tuc, no balão? Tá assim, ó, cheíssimo. Quase estourando de, tanto, de tanto ar que tem dentro. Alguém vai lá e enfia, assim, rapidinho. Um alfinetezinho, assim, ó. Já era. Ele murcha completamente, né? Ele dá as desculpinhas dele. Mas... Porque ele fica sabendo que ela... É, passeia todo dia. Ai, isso é ruim. tão, tão me invejando. Né? Enfim, coisas so daquela sociedade. Saiu de casa sozinha, que é absurdo. É isso. E, igual o Estácio que vai viajar fala: não sai, sem, não sai enquanto eu não estiver aqui, tá? Aliás, gente, não sai enquanto eu não estiver aqui. Ele pôs o pé pra fora, ela esperou ele pôr o pé pô pra fora, é, ela foi lá e pediu pro Vicente a, a, a égua dela, a Moana. Aham, aí saiu. Ele virou as costas dela. Né? Ele, ela nem responde a esse pedido dele. Ai, eu amei isso. Gente, vamos falar real, né? Mas nós temos aqui alguns personagens masculinos que seguem um padrão para personagens masculinos daquela época. Não dá pra esperar muito de homem, né? Ainda mais homem machadiano. É... <laughs> brincadeiras, ou não tão brincadeiras assim à parte. Essa é uma personagem que surpreende até mesmo os próprios personagens ali, né? A sociedade interna representada nesse livro, ela é muito diferente. Ela é muito diferente de personagens da, da mulher representada, tipicamente representada daquela época, né? Então ela tem opinião, ela sabe muita coisa, ela é cheia de si, ela, ela calcula. Tá? E eu acho que isso pode muito bem ser lido por muitos como algo negativo, mas por enquanto, ó, ela não me fez nada de errado, tá? Ela só tá fazendo a sociedade comer na palma da mão dela. Coisa que, ó, maravilhosa. É isso aí. Não é uma sociedade que tanto exige dela, do seu papel de mulher aqui, de filha, de herdeira e tudo mais? Pois muito que bem. Então ela calcula. Eu acho que isso daí, por enquanto, a gente não pode ver com maus olhos, tá? Depois, se ela fizer alguma coisa, dependendo do passado dela, lá, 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 talvez. Mas geralmente se tem uma ideia de que mulher, quando calculista, quando estudando situações e reagindo a elas de uma maneira que lhe caia bem, isso é malquisto. Ok? Principal, principalmente naquela época, era muito ruim. Hoje eu ainda acho que isso acontece. Tá? É, mulher sentida como a, assim, ainda acho. Mas eu não vejo problema, não. Você para, Maria. Olha lá, vou até excluir seu comentário aqui. Não quero ninguém dando nem indícios de spoiler. Nem falar oh, se tá certo, se tá errado. Tem gente certa aqui, tem gente que tá certa. Vocês que soltaram minha mão, entendeu? Já não basta ter soltado a minha mão e eu aqui certinha não li nem a meta de hoje para não, não falar essas coisas olha lá então se ela tivesse um filho isso teria sido um escândalo e alguém já teria ido falar um monte no ouvido de novido estácio você tem um ponto Felipe mas há algumas possibilidades ainda no meio Assim como ninguém falou ainda da casinha, a não ser Camargo. Camargo parece saber da casinha. A meta de hoje acaba bem quando está se batendo na porta da casinha. Ó, Cê... oh, Fer, também, não dá, hein? Vocês vão tudo, ó... Oh. Olha lá. Sem spoiler pra gente, que agora eu já sei que ele vai bater na porta da casinha e saber o que vai... Ai, ai, ai. Acho também esse desespero de Helena para casar logo com Mendonça. Parece que ela quer casar para encobrir algo que possa comprometê-la socialmente. Faz sentido. Pois é, né? E faz sentido com a chantagem de Camargo. Parece que depois da chantagem de Camargo, ela dá um apressado em algumas coisas. É... Por quê? Porque alguém sabe do seu passado que pode comprometer a sua situação atual. E o que poderia atenuar um comprometimento da sua situação? social é um casamento porque aí quando ligada né então Mendonça família de Mendonça todo mundo vai querer manipular as questões sociais para que não tenha um efeito tão prejudicial para todo mundo aí porque um casamento gente não é que nem hoje né que deu ruim separa ainda bem <laughs> mas naquela época eram laços sociais muito muito fortes né então Casada, aí a honra de um já é a minha honra também. Então, Fer, mas a meta de hoje a gente não vai comentar. Nem nem antecipar. Que nem a, a Maria tava fazendo de antecipar alguns indícios. Não. Vamos, vamos falar sobre até o capítulo 18. É, Helena aceitou casar logo por conta do Camargo. Muito provável, porque ele tá chantageando ela. Até onde isso vai, né? Porque o Estácio não tá casado ainda. Eu acho que ela é filha do Camargo, só pensa nisso. Ela tá fazendo o necessário para se encaixar naquela sociedade, né, Jeane? Pois é. Se Helena estiver fazendo todo mundo de idiota, eu vou amá-la. Isa, eu tô torcendo por, por isso. Acho estranho também esse desespero de Helena para casar logo com Mendonça. Parece que ela quer casar para encobrir algo que possa comprometê-la socialmente, né? E faz sentido. É isso, eu já tinha lido. É o comentário da Lu. Eu sei, Fer. Por isso que eu tô zoando de vocês. Por isso, por isso que eu não expulsei vocês duas daqui. Olha lá! <laughs> Ai. Vocês sabem que por mim, né? Spoiler não spoiler? Também nem aí. Mas, enfim. Hoje até o capi... É, tão falando aqui, tá? Vamos voltar à discussão. Se é uma questão social que pode ser revogada com casamento, então não é um filho. Pois é. Ainda assim, seria um escândalo. Sim. Pensando racionalmente, né, Felipe? Pois é. Imagina, Fê. É, antigamente tinha que engolir o chifre e o ch... <laughs> Ah, não sei se ela tá grávida, não. Por isso de aceitar o casamento? Eu acho que não, porque nada fisicamente nos induz a isso, né? Eu acho que ela estaria mais desesperada ainda. E não teria esperado uma chantagem do Camargo para tentar apressar as coisas. <laughs> mais teorias bom, é, eu também me questiono viu Maria, se Camargo sabe quem mora na casa, ou se ele jogou um verde né, pra colher ali maduro, bom, vamos então a ao Camargo né, a sua chantagem, página 119 venham comigo a ela, 119 Que é o capítulo 12, é aqui que nós temos a chantagem, tá? Porque ali no aniversário do futuro Genro, ou assim ele espera que seja, ele se aproxega de, de Helena daquele mansinho afetuoso. Não afetuoso, que isso é muito forte. Mas tá estranho ali. Até a Helena estranha, né? Esse, esse tom afável dele de se aproximar. E ele vai pedir um conselho e um favor, e a gente sabe depois que ele pede muito mais do que isso, né? Que na verdade não se trata disso. Então, ó, Camargo fez um gesto afirmativo enquanto a moça olhava em volta da sala, receosa de que alguém tivesse entrado e ouvido. Isso quando Camargo se refere ao passado dela, né? A mãe dela também. Quer dizer, é mais ao passado. E aí ela é que vai citar a mãe, dizendo: "Deixem-me ao menos o direito de amar o que morreu, minha pobre mãe." sabendo aqui que ela tinha 12 anos quando ficou órfã. Órfã. E então, alguma coisa com isso daqui, né? Isso daqui nos diz que alguma coisa há no, no seu passado, na sua bagagem. Provavelmente na sua origem, por isso que ela citou a mãe. Aí, é, o Camargo até fica surpreso com a explosão de ternura. Ela surpreende a todo mundo, né? Até aquelas pessoas que não gostam dela, como Camargo. Ela conseguiu, gente envergar a Úrsula, a dona Úrsula, né, ela conseguiu, então, ele revela que considera que ela tem bastante influência sobre o Estácio, e explica para ela a situação, né, assim, num primeiro momento, superficialmente, mas aí a gente vai entendendo aos poucos, e no, é, no próximo capítulo, no, acho que daqui dois capítulos mais ainda, que é quando ele recebe a carta do Estácio, é, mas, é, ele vai falar, citar a influência no espírito de Estácio, na página 124, né? Vai ainda dizer, a senhora veio completar a alma de seu irmão. Eu acho que Camargo também suspeita dos sentimentos de Estácio por ela. E ela ainda vai dizer, meu irmão é meu irmão. Por que que ela tinha que dizer isso, né? Também desconfio. Aí... Nós temos na página 125. Olha só. A senhora tem uma força de resolução, uma fertilidade de expedientes, um espírito capaz de empresas delicadas. E tratando-se da felicidade de um irmão, creio que empenhará todas as forças para levar a cabo a mais pura das ambições. Não lhe peço um absurdo. Peço-lhe a felicidade de minha filha. Depois, então, daqui dois capítulos, vamos saber que não é apenas a felicidade da filha dele, é a felicidade dele. Né, dele, ele é muito egocêntrico. Ele diz: Enfim, conto com a senhora só que daí, né, então lá de dia a conto com a senhora, então nessa superficialidade que é mais um pedido dele, até chegar na chantagem, que é ele virou pra ela e disse, dizia que muito devia esperar da dedicação de uma moça, uma moça, né, ao invés dele de dizer que você, não, uma moça que acha meio de visitar às seis horas da manhã uma casa velha e pobre não tão pobre que a não torne garridamente uma flâmula azul. Não, não tão pobre que a não adorne garridamente uma flâmula azul. Então é pobre mesmo, ele só quis um pretexto aqui para mencionar a flâmula azul, né, a casinha mesmo. Helena fez-se lívida, ela ficou branca, ela ficou assim, né? Assustadíssima. Apertou nervosamente o pulso de Camargo. Gente, ela chega a apertar o pulso dele. Nos olhos pareciam falar-lhe ao mesmo tempo o terror, a cólera e a vergonha. Aquilo que nós estávamos falando, né? Os olhos machadianos. Então, gente, aqui há uma ameaça para ela. Ela já identificou, né? Ele não falou, você vai lá toda manhã naquele lugar. Ele falou, uma moça. Ela sabe do que ele tá falando. E aí. Há um tom de ameaça. O que, que será que ele sabe? O que, que será que ele diz saber? né Que estavam questionando também isso aí. Será que ele realmente sabe? Ou só jogou verde para colher maduro? Porque falam, né? Ela é a andorinha viajante. Então, ele sabe que ela passeia, que ele, ela, onde ela vai. Mas não sabe... Pode ser que ele não saiba o que ela vai fazer lá. Tem essa possibilidade. Ele não disse aqui porque... Aliás, Helena nem deixa ele falar muito, né? Nas duas. É, nos dois momentos desse diálogo em que ele chega a ameaçá-la, lá atrás, lá no início, quando fala do passado dela, e ela vai falar sobre a mãe dela, que morreu, que ela tem direito de honrar a morte, não sei o que, não sei o que, e aqui, nesses dois momentos, ela responde bruscamente, assustada. E não deixa ele continuar falando, né? Porque ela vai falar. Então, nós não sabemos muito dele, assim, né? Terminamos esse capítulo com ela jogando na cara dele. O senhor é cruel. No que ele responde: sou o pai. E depois vemos que, na verdade, ele é cruel mesmo. Na página. Vamos. Hum, é, no capítulo 14, então. Da, não, o próximo capítulo, o outro. Quando ele, o Camargo recebe a carta e ele chega a gargalhar. Ele vai ter dupla vitória, tanto o pedido de casamento da filha, é, né, o pedido dele, da filha em casamento, quanto ele aceitar ser político. Mas aqui, gente, esse capítulo é maravilhoso, porque ele vai desvendar um personagem, assim, é totalmente egocêntrico, sabem? Ele só pensa em dinheiro. Ele só pensa em como sair bem em todo o contexto possível. Em tu Por que eu tô falando em todo o contexto possível? Porque tem também o caso da madrinha da Eugênia, né? Ele vai querer viajar, não sei o que, para ficar ali bajulando ela para ver se a filha consegue parte do dinheiro, da herança dessa madrinha da filha. Então ele vai tentar de toda man maneira. E isso que ele faz com a Helena é uma manobra. Para que ele consiga o enlace da filha com o Estácio e esse casamento que vem muito bem a calhar para ele, para a filha e para ele, consequentemente. Aqui fica claro, né? Ele faz isso por ele. É claro que faz pela filha, mas muito mais por ele, porque ele vai ser. A gente, tem no final, deixa eu ver se eu acho aqui. É... Não sei se eu vou achar, peraí. É, eu não sei se eu. Não, acho que eu não vou achar. Mas ele fala que vai ser pai do Estado. Vocês lembram dessa passagem? Pai do Estado. Aqui, ó. É, na página 138. Via-se como que sogro do Estado e pai das instituições. Já tá subindo a cabeça dele, né? Vou voltar aqui ao nosso chat. O doutor Camargo já deve ter ido na casa para saber quem está lá. Ele me parece ser o único mais curioso sobre o passado da Helena. Hum, outra teoria da Sofia. A gente, não tô tá aguentando. Vou sair dessa live direto para a leitura. A Gabi, por mim, ele não sabe de nada, mas acha que ela aceita noivar com Mendonça só para que Estácio se case logo com Eugênia e, assim, cumpre a chantagem do Camargo? Pode ser, mas eu acho que, nesse caso, eu acho que ela tá pensando mais nela própria, porque o Estácio já vai casar mesmo, né, já tá ela já conseguiu acertar isso. Sim, Dani, Dani, muito bem posto. Eu gostei também de como o Machado foi revelando a natureza do Camargo aos poucos e como ele descreve isso também. É muito bom. É, nós suspeitávamos lá no início, vocês lembram que estávamos fazendo algumas teorias sobre a índole de Camargo, sobre ele, enfim. E aí, aqui com esse capítulo, com esse diálogo, essa chantagem e esse capítulo especificamente, aí tivemos algumas respostas quanto a ele, certo? Nunca engoli nem eu desde o início. Nunca engoli o Camargo. Camargo quer controlar a família, né? Quer o casamento e quer estar na política, sim, Maria. Ele quer ajustar tudo o máximo possível para lhe dar um estado social positivo. Felipe colocando a teoria de que pode ser um irmão da Helena na casinha, pode ser também. Pode pode ser que o irmão seja filho do conselheiro e ela seja meia irmã do cara que tá na casinha e foi no lugar dele, não sei porquê. Se for isso, o livro poderia explicar. Enfim, várias teorias. Ai, que demais! <laughs> Perdão a empolgação. É, então, lembrando que antes de aceitar ela fala pro padre que nunca se casaria, né, Jane? <laughs> Pega no pulo. Fala no livro como Camargo sabe que ela visita a casinha todos os, livros, todos os dias. Eu perdi. Não, Lud, ele só joga assim, né? Para surpresa da Helena e nós também, mais ou menos. É, mas como todo mundo aqui parece saber. É, e até mesmo para dar um apelido para ela por conta disso. Então, acho que não deve ter sido difícil dele saber, não. Ai, a Marjorie já botou outra teoria aqui, ó. Será que o Camargo envenenou o Conselheiro? Estamos indo longe demais, mas é possível, né? Não sei. Não, não temos muita coisa aqui para saber ao certo. Ah, oh, Bonito. Estou amando esse chat. Relendo após 40 anos. Também vou correndo ler o que ainda não consegui. A gente. Estou amando também. É um alvoroço. No fim, no fim, no fim, nós tudo aqui gostamos é do que? Da fofoca também, né? Vamos criticar, julgar os fofoqueiros aqui do livro? Não. <laughs> não. Não podemos, tá? Tem uma outra coisa que eu também queria comentar com vocês. É, tem, tem algumas outras coisas, tipo, é, a Eugênia, né? A Eugênia... Ela não é boba, tá? Uh, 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 uh. Ela pode ser um pouco infantil? Pode, até porque a gente tem ela em comparação com a Helena, né? Na página 133, a mais... Assim, na verdade, no primeiro momento é o palestrinha é, criticando ela, julgando ela. Aí eu fiquei... Hum? Mas depois teve um momento em que a Atitude dela comprovou um pouco a opinião dele, né? Porque ele diz que não é de seu coração que me queixo, mas de seu espírito que nunca deixou as roupas da infância. Então se falou que ela é infantil mesmo. Só que daí quando ele pede ela em casamento, ó, o que acontece é o primeiro ato da mulher foi uma meninice. Então sim, né? É, mas é claro que aqui é, é uma opinião do narrador também, que me parece um homem, não sei. Né? pode ser que não seja, mas eu sinto um pouco disso por conta da misoginia que tem aqui, é, não é misoginia, bem misoginia é machismo mesmo é, lá no início, principalmente já deixamos isso ainda bem, não, não vi mais nada por enquanto, mas esses homens aqui olham para ela, né, vou pressupor, né? o narrador e o Estácio olham para ela como uma menina, como alguém que faz a meninice não Deixou as roupas da infância. Mas eu tenho que lembrar com vocês aqui na página 59. Quando ele vai dar o sermão nela, porque. Ah, por questões da, das amizades dela. Ele vai dar o sermão, passar o sermão nela, né? Cadê 59, 59? Aí ela vai responder para ele. Eu pensei, ah, ela vai abaixar a cabeça, né? Essa personagem vai abaixar a cabeça porque ela é mulher. Não. Jesus exclamou Eugênia, estacando passo. Um sermão por tão pouca coisa. Se tivesse algum pedaço de latim, era o mesmo que estar ouvindo o Padre meu que... Ah, Maravilhosa, sabe? Maravilhosa. Ela joga. Tipo, ela não, não vai deixar por menos, não. Né? Ai, gente. Porque achar que a, a pobre ia matar a tia? Socorro. Serve fofoca, serve fofoca, Lini. Eu achei a Eugênio Machado, eu também acho, viu, Lu? Mas eu gostei muito dessa fala dela aqui. Gostei dela ter retrucado ele. Mas o Camargo não teria envenenado o conselheiro? O conselheiro teve um ataque quando estava indo encontrar ele, não? Provavelmente, não, não lembro o que ele estava indo fazer não. Eu acho, eu acho difícil também que ele tem envenenado. Eu acho que essa possibi possibilidade seria mais forte, Nessa né, teoria seria mais forte, se o casamento já fosse algo certo. Ou se já existisse né, o casamento é, do Estácio com a, a filha dele. Como ele não tem certeza disso, acho que não, não, não seria. Mel, será que o Estácio realmente vê Helena como irmã, já que não cresceu com ela, não viveu do mesmo teto, não compartilhou com a mesma? Talvez ele tenha bloqueio de ver ela como. Eu acho que sim, eu acho que tipo, é difícil mesmo ser instantâneo, né? Esse amor é, familiar, assim. Não é de um dia pro outro que. Né? Uma pessoa. Gente, faz esse exercício comigo. Uma pessoa brota do nada na sua casa, né? Teu irmão, tua irmã, Amia âmio, não é assim, né, então eu acho que ele tem essa predisposição, tem, ele tem essa vontade antes mesmo de conhecer ela, ele diz isso, ele tá receptivo, mas aí é, ele conheceu ela, pode ter gostado dela e, enfim, aí é, a, as coisas vão se complicando, né. Outra coisa que eu queria comentar aqui, outra coisa que eu destaquei que eu não posso terminar a live sem comentar, Vão comigo ó, na página 145, primeiro que quero ler um trecho daqui que é o início da carta do, do Estácio, do emocionado, do deslumbrado para a irmã. Quando esta carta te chegar às mãos, estarei morto. Eu li isso e falei: pronto, né? Porque a gente termina o capítulo anterior com, aquela, com aquele parágrafo de é, coisas vão se desenvolver intensas, funestas, irremediáveis. Aí eu falei: pronto. O moço matou, o moço foi, né, foi lá, enfim. Não. Morro, morto de saudades de minha tia e de ti. Ah. Ai, homem. Sabe? <laughs> Sabe? Então, romantismo, é isto. Aí, para se juntar isso, na página 159, quando Mendonça recebe o aceite... Da, quando ele está noivo de Helena. Cadê é 159? Aí nós temos. Ele mesmo não estava certo se vivia a realidade ou se voava nas asas de uma quimera. Se não bastasse isso, na página seguinte. A cidade apenas aí entrou pareceu-lhe transformada por uma vara mágica. Viu-a povoada de seres fantásticos e rutilantes que iam e vinham do céu à terra e da terra ao céu. A cor deste era única entre todas as da palheta do divino cenógrafo. As estrelas, as mais vivas que nunca, pareciam saudá-lo de cima com ventarolas elétricas ou fazerem-lhe figas de inveja e despeito. Asas invisíveis lhe roçavam os cabelos e umas vozes sem boca lhe falavam ao coração os pés como que não pousavam no solo ia estático e sem consciência de si era aquele o ga galhofeiro de há pouco o amor fizera esse milagre mais ai ah, é muito irônico isso gente desculpem <laughs> ai é muito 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 emocionado Boa noite, boa aula, Carol é, Quase me lembro da relação de irmãos Frankenstein e a irmã do tio Elizabeth Oh, é verdade, né? É verdade Faz sentido Eu achei de um exagero essa carta também, Lu Também revirei os olhos <laughs> Ah, te fez lembrar o Jovem Werther? É o da Jane hum, Sim É, Goethe já foi citado aqui, né? Ai, gente, eu amo romantismo. Não sei que é brega, mas acho linda Ai, Gabi, pra mim é brega demais. A Fer já gosta de Estácio. É, sabe? É, assim, pra mim. Não sei, se eu tivesse um homem desse no meu pé... Ai, não. Pelo amor de Deus, sai. Não dá. Não, mas é... Romântico é assim... Romântico até demais, né? <laughs> Emocionar demais. É legal ser romântico. Eu gosto disso. Aquelas... Eu gosto disso. Mas desse jeito, né? Exagero. E, e tem, né? E tinha, e tem. Enfim. Brincadeiras à parte, gente. <laughs> Brincadeira mesmo à parte. É. É uma obra do seu tempo. Vocês lembram aí daquela, daquele texto, né? Que nós lemos na live inicial do próprio Machado revendo, né? Revisitando o seu texto e fala que é um livro do seu tempo. E é realmente, é um livro do seu tempo, todo livro é um livro do seu tempo, todo homem é um homem do seu tempo. Então, eu acho interessante pra gente só pensar a respeito disso, mas só, né? Já é bastante. Pra gente refletir sobre isso. Tudo é bem interessante. É, Lu, pra ele virar obsessivo, tá assim rapidinho, né? Deixa ela casar com quem ela quer, sabe? enjoou Cíntia. Não tem paciência pra gente carente assim. É, é gente demais assim tá ditado tá demais em excesso. E aí mais questões para comentarmos, outros as aspectos que querem trazer a Live. Estou aqui no nosso chat. É não, Dani. Mesmo assim, Machado não puxa tanto para meloso como eu esperava. Eu gostei disso. Aqui, não sei. Eu sinto. Não sei se é mais o meu olhar é tudo. É claro que tem essa questão de ser um livro da época. É um livro da época. É, mas eu não sei. É sempre, como tem o um narrador irônico, eu enxergo. Eu sinto, né? Eu leio muita crítica nisso também. Até porque depois, logo vem o outro lá com o alfinete e estoura o balão, né? E... e... Já murcha todas as expectativas dele. Não todas as expectativas, mas esse, esse, esse estado, né, esse ânimo dele. Isso dura pouco. É isso que eu quero dizer. Acho bonitas as palavras que Machado escreve, porém, cabe ao jovem Machado da época. <laughs> Mas há uma coisa que acho que ando reparando muito nos livros do Machado. Há muitos personagens masculinos que falam sobre sentimentos. O Felipe comentou. Sim, sim, sim. sim. Bras Cubas fala. Mas aqui tem uma, um outro tratamento, né, por ele ser um autor defunto, um defunto autor, autor defunto, enfim. Mas é interessante, né? Eu li os dois primeiros e eles sofrem mesmo. É... Os dois primeiros livros, né? Porque esse é o terceiro. É, tem os homens também sofrendo. <laughs> e aí? Mais questões, comentários, trechos que tenham gostado. Eu marquei um trecho que eu achei bem bacana. Na página 155, o amor não é mais, gente. Isso daqui eu acho, foi o padre que disse: eu, é, foi, eu acho que foi o meu pior, tá, gente? Que disse. E eu fiquei, nossa, eu tô destacando o que o padre disse. O amor não é mais que um instrumento de escolha, ou ela. Não, acho que é ela que diz. Deixa eu ver, ó. Nada menos. Aí deveras, meu pior, ela, meu pior, ela. Não, é ela, gente. Ó, eu tava bem, bem que estranhando. <laughs> ela diz, o amor não é mais que um instrumento de escolha. Amar é eleger a criatura que há de ser companheira na vida. Não é afiançar a perpétua... É, foi ela. Não é afiançar a perpétua felicidade de duas pessoas, porque essa pode esvair se eu corromper -se. Tá coberto de razão, né? Então, você... é uma escolha. Mas não é, assim, assegurar uma perpétua felicidade. Certíssima. Tem um personagem em ah, A Mãe e a luva que sofre demais. Eu não lembro desse, desse, dessa história. Eu já li, mas eu não lembro. Eu li muito, eu tinha 12 anos, acho. Verdade, Maria. O último que li foi Vitor Hugo e ele vai muito longe da diabetes. Aí depende do o quê do Vitor Hugo, né? Esse é meu primeiro livro de Machado, a Lari comentou. Estou amando a forma como ele escreve. Que bom, Lara, que bom que tá sendo uma experiência legal, assim. Então eu acho que é isso por hoje, né? É... Muito obrigada pela companhia de vocês até o momento, por né, todo esse burburinho que estamos fazendo no chat, e, e tanto aqui ao vivo quanto lá no Telegram, Está sendo muito legal. É, ler esse livro, né? então do início aí da carreira de Machado com vocês e ler todas essas fofocaiadas <laughs> é sempre um exercício claro de literatura literário de um olhar né, crítico, mas também eu acho que cabe a qualquer leitor qualquer que seja o leitor essa empolgação quando ela pode existir então isso é muito bonito de ver de sentir de passar com vocês sabem é, eu acho que foi muito acertada essa nossa escolha. Eu tava com receio de. Porque algumas pessoas vieram me falar que tinham acabado de ler o livro. Ai, ah, não é muito legal, é chato, não sei o quê. E eu tava com receio de que fosse. Aí no começo tava até assim: será que foi uma boa escolha? Nossa! Mas foi, né? Estamos vendo. Então. Que legal! Eu tô muito feliz com isso. Tô muito feliz com essa nossa experiência desse mês. Eu sempre fico, mas é, cada. Né? História aí tem se mostrado muito única. Então vamos ficando por aqui, eu vou reforçar o convite: mês que vem vamos ler Amada, da Toni Morrison, e em junho vamos ler O Senhor das Moscas, que é do William Golding, tá? Então fica aqui o meu convite. Já vão atrás desses livros, porque pode ser que o estoque acabe, essas coisas. Então, tem estante virtual, tem outros sites... Hum, fal falhou, falhou! Opa! Opa, querida, tudo bom? Me acabou a água? Hum. É... escolha certeira, né, Fer? Ah, sobre Maris Cosette, ok, sim, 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 é verdade. Bom, é isso, então... Muito bom, né, Senhor das Moscas? Tem, todo mundo fala bem desse livro e eu ainda não consegui ler. Vou fazer isso com vocês. Muito obrigada pela companhia de hoje, também vamos ficando por aqui. Nossa última live e a final vai ser na quinta-feira da semana que vem, dia 27, também às 7 horas da noite. Fica salva. Todas as nossas lives vocês podem ver no ao vivo aqui na aba ao vivo do canal Literatura e se ficam salvas. Já há quase três anos, né? Estamos aí nos encaminhando para o terceiro ano. De nossas leituras conjuntas. Esse é o terceiro ano de nossas leituras conjuntas, mas vamos completá-lo, completá-los já já em junho, julho! Junho, né? Começamos em julho. É, então vamos nos falando, tá bem? Obrigada por hoje, boa metade restante da semana e a gente vai se falando lá pelo chat. Beijão e até mais!